Pedro, tá aí, dois. Estão aí dois. Tens outro no meio, mesmo no meio da estrada. Filha da puta, fez-me pelo body pick, mas não consegui fazer nada. Acertei 2 hits. Esse outro. Bem. Ah, aí está. Aí está ele. Mano, como é que eu não acertei um... Ah, mano, não sei, mano. À direita, não. Bravo team wins. Multi-kill. Double kill. Ai, caralho. Estou com medo de avançar. Está um no elevador. Está no elevador e... Double kill. Gosto de citar este gajo. Pedro, anda, apanha-se. Fire in the hole. Só está aí mais cima. Double kill. Vai. Ei, Pedro, estás a... Foda-se. São maiores, Stalin. Tens lá de tens um ao fundo, ó. Está aqui lá embaixo comigo, Enemy down. Não vale eles têm tiros, mano. Bravo team wins. Isso. GG, filhos da pitos. Ah, não é? Olha que o Dilita. Que puta de filme fiz, mano, que eu vi agora. Headshot. Masturbaste. Espera aí, Não. estamos no meio. Double kill. Ah não, só já matou. Continua no meio, na casa do meio. Enemy down. Tá na casa do meio ainda. Está outra embaixo que eu já tenho. Está no meio mesmo. Ah, está no meio. Avança tanque, avança tanque. Vai aparecer DOPZ. Está no meio. Estão todos do meio. Avança aí, já tem. Avança, avança. Avança e mata o do meio. Avança e mata o do meio, rápido. O que está à entrada da casa do meio. À direita, a do meio mesmo. A entrada do meio. Vai, Estão em cima, estão em cima. Bem, outro está a toalha. Ai, está a toalha. Está no telhado a soro. Dá para Até acho sim. Eu acho que ele está soro. Grenade. Tá naquelas telhas em baixo, DOPZ. A que sobes pelo caixote do lixo. Está a mirar. Em cima agora. Está no meio da estrada. Foi para a bomba de cima. bomba cima. Está na bomba já. A bomba Eu acho que ele velha. está soro, mano. Duas ou três Tá, pistoladas. Está lá, está no barril. Bravo team wins.